Olá, família arteira, bom dia! Já estamos aqui de novo reunidas para começarmos a fazer as nossas artes. Olha, vocês que estão aí me acompanhando já estão sabendo das novidades. Eu coloquei no Facebook, nas redes sociais, no Instagram, que a gente agora tem uma empresa, uma gracinha. A Josi é um amor de pessoa, ela e o esposo estão aí, é a Couve Limão. É uma agência de marketing que está mexendo aí nas nossas coisinhas. Vocês tenham paciência, eles estão vindo para realmente ajudar a melhorar o nosso blog, tudo certinho. Até porque, gente, essas coisas têm tomado bastante tempo do meu filho e ele tem muito compromisso. E eu realmente eu gostaria muito que a gente conseguisse alguém que pudesse dar um tempinho para ele. A gente nunca vai, Luiz não vai nos deixar de jeito nenhum. Tudo é feito junto com ele, mas algumas coisinhas que possam ser feitas de acordo com a combinação entre eles, a gente vai colocando. Bom, queria lembrar a vocês que as revistas já devem estar chegando na casa de vocês. Elas foram postadas no dia 6. Só que eram quase 500 revistas. Então aí o correio se organiza, né, para poder mandar. Com certeza está chegando para vocês. Qualquer dúvida a partir desses dias agora, até quarta-feira, vocês podem entrar em contato comigo lá pelo Facebook, pelo Messenger, se não chegar, podem me perguntar sem problema, mas foram todas postadas, a gente postou, a gente acredita sempre, né, gente, que há sempre uma coisinha a acontecer. Às vezes é um desvio, alguma coisa, mas foi tudo muito bem cuidado, com muita preocupação. Então, de qualquer forma, se houver algum errinho, vocês vão nos perdoar, porque a intenção nunca é de errar e nem fazer nada com que vocês não estejam aprovando. A dificuldade que vocês acham que houve uma demora, não houve. A gente tinha programado realmente de estar entregando até o dia 5 essa revista, porque a pré-venda que foi feita no começo de novembro era um mês. Então as pessoas achavam que quando elas acabassem de me comprar, a revista já estaria logo em seguida na mão delas. Não é isso. A gente fez uma pré-venda porque elas já estariam indo para a gráfica, entendeu? A pré-venda significa você vender um pouco antes da revista sair pronta. Então, é isso que significava essa pré-venda, né? Que a gente ficou aí querendo já ver qual a tiragem que nós iríamos fazer. O que também não é isso que demorou. É porque tinha uma máquina nova chegando e a moça da gráfica me disse: Silvinha, é excelente a máquina nova. Se a gente esperar mais um pouquinho, a revista vai ter uma qualidade melhor. Então, essas coisas surgem, gente. Não é para poder atrapalhar, não. A gente quer só melhorar realmente. Nossa intenção sempre foi a de melhorar para vocês, nunca, nunca de piorar. Bom, e outra coisa que eu queria falar com vocês é que qualquer coisa vocês podem falar com a gente, tá certo? Então, o blog também, vocês vão lá visitar. Eu fiz um depoimento contando um pouquinho da minha história e ficou bem bacana. A Josi teve aqui, tirou as fotos, foi uma graça. É tanta alegria para poder fazer isso para vocês, sabe? Eu gosto de saber de vocês e sei que vocês também gostam de saber de mim. Então tá lá. No blog é www.arteemcasablog.com.br. Tá ok? Vocês podem ir lá entrar e ver o meu depoimento, vão ver as outras coisas todas, os moldes estão todos lá. E no Facebook eu tenho Silvinha Borges, que eu coloco tudo que sai com os moldes com medidas, não é tamanho natural. E o Silvinha Xavier Borges, que é o que eu tenho particular e que eu agreguei exatamente toda essa família arteira comigo no meu Face e que está uma delícia. Estamos assim curtindo as fotos de todos os trabalhos que me mandam. Já disse também, às vezes eu não posto aqueles que me mandaram inbox. Se disserem para mim assim: Silvinha, estou te mandando inbox, mas você pode publicar, eu vou publicar. Quando você manda inbox alguma coisa, é porque você quer uma coisa privativa. Por isso que eu não tenho colocado, certo? Eu coloco aquelas que estão postando na página, me mostrando os trabalhinhos que têm sido feitos. Então eu peço a vocês que, se vocês estão querendo não se importar que eu coloque nos nossos painéis, que estão lindos, maravilhosos, divulgando, mostrando como a nossa família é linda, arteira demais, que faz trabalhos maravilhosos, só vocês me autorizarem, que eles certamente estarão lá enfeitando o nosso Facebook, com toda honra e prazer, tá ok? Eu queria aproveitar e registrar que eu
ganhei um presente maravilhoso do Recife. Olha, é uma artesã que me mandou, a Mônica dos Prazeres, lá de Recife. Gente, que coisa mais bonitinha, que coisa mais fofa, viu? Eu adorei o trabalhinho dela. Ela mandou para mim uma toalha, olhem só, com uma barra bem bonita, toda trabalhada. Olha que lindo trabalho que ela fez. Olhem só que bacana, com cristalzinho e pérola. Olha, com esse bordado aplicado, gente, olha que bonita essa toalha, que capricho, olha, pérolas, olha, nas florzinhas, todo capricho que a pessoa pode fazer, artesã realmente, elas são divinas, né? Porque tem todo esse carinho. Me mandou também uma vela que eu amei, muito usada, vai ser na noite de Natal aqui em casa, uma graça. E me mandou aqui que eu quis abrir agora, olha. Eu vou abrir porque eu tô querendo ver com vocês que chegou no correio. Eu falei, não, eu quero gravar um vídeo e quero comentar porque ela vai ficar feliz de saber que eu estou recebendo aqui. Olha, gente, que fofura. Olha, um sabonete, gente, delicioso. E olha que trabalho fofo de crochê. Eu achei lindo. Eu sei fazer crochê, sabe? Eu tô até querendo contar para vocês uma novidade de um projeto para o ano que vem. Olha, vocês já viram aqueles trabalhos de fio de malha? Eu sei fazer crochê, eu tô fazendo crochê, mas eu acho que não é difícil aprender, principalmente com linhas grossas, que é uma linha, o barbante, que a gente costuma usar, eu não acho difícil. Mas eu quero muito fazer com o fio de malha. Essa é uma novidade que eu quero preparar para nós para o ano que vem. Gente, a campainha tá tocando, mas Lena tá lá embaixo e vai atender, tá certo? Então, agradeço aqui de público, Mônica, todo o meu carinho para você, com essa lembrança linda que você mandou para mim, ouviu? Muito obrigada. Então vamos lá, gente. O que é que a gente vai fazer hoje? Olha, hoje eu quis fazer uma, entrar nessa mesma linha nossa de garrafa, porque vocês sabem, eu gosto de agradar a todas. E sei que quando eu faço garrafa, tem uma turma aí que ama, fala comigo mesmo. Como tem uma turma que ama quando eu faço peso de porta, quando eu faço galinha e coruja. Então, a toda hora tem que ter um pouquinho para cada uma. Então, olhem só. Essa garrafa é uma garrafa de sucos. Olha só, que bonita essa garrafa quadrada. Ela é bem bacana. É uma garrafa grande que eu ganhei da minha amiga Alfredina. Um monte de garrafa. Alfredina, daqui de Bom Jesus, é muito amiga dos meus pais. É uma querida, também me assiste muito. E eu, a Alfredina me deu muita garrafa essa semana, com todo carinho. Então eu estou fazendo com as garrafinhas que ela mandou para mim. Um monte, gente, muito legal. Então, olha só, nós vamos continuar aquela linha. Eu só quero mostrar essa para vocês. Eu fiz ele todo no sisal cru, para ela ficar toda assim, olha, toda natural. Eu queria fazer dessa forma, bem assim, bem natural e bem bacana. Agora, olhem só o que que eu preparei na flor para vocês: uma rosa de fuxico. Eu vou passar para vocês direitinho essa rosa e essa amarração. Então eu estou aqui, olha, colocando exatamente o barbante na segunda para depois nós finalizarmos, que aqui também nós vamos botar um fuxico na parte de cima. Então nós vamos finalizar com as flores e eu estou aqui colando o sisal com a cola quente, porque eu acho que é legal usar a cola quente, bem mais fácil do que usar totalmente a cola. Vocês vão fazer o quê? Uma hora usa um pouco de cola, tá vendo? E uma hora é. De repente, acho que Lena não tá escutando, alguma coisa aconteceu, mas ela já deve estar indo lá. Gente, olha só. Então aqui ela já atendeu. Olha, nós vamos continuar colando aqui para me poder mostrar para vocês o que vamos continuar fazendo. Bom, então, gente, olha. Agora nós vamos começar com a nossa rosa de fuxico. Que ficou tão fofa, gente. Eu fiz essas rosas outro dia, fiz um trabalho com elas, eu gostei tanto. Eu fiz uns porta-guardanapos. Também é uma ideia muito bacana para vocês fazerem, viu? Fica muito legal. Pode usar essa rosa em tudo que vocês quiserem, né? Pode fazer qualquer trabalho com elas.
Aqui eu quis aproveitar também as tampinhas do suco, da garrafa, por isso que eu deixei, não é? Pra gente poder usar. Então, aqui, olha, eu quis fazer um tom sobre tom junto com elas. Peguei um tecido com rosa, com lilás, o rosa, e aqui o outro com tom de lilás. Então, a gente vai agora para fazer a nossa rosa. Olha, eu usei aqui o tecido Oxford. Então, para nossa rosa, é o Oxford para ficar firme. Nessa rosa aqui. E esses tecidos aqui de tricoline, certo? Porque aí dá o caimento. Tanto o lilás quanto o rosa, eu fiz com tricoline. E as nossas flores, eu fiz com o Oxford. Então, tá aqui. Quando vocês forem ligar uma rosa à outra, olha, eu fiz assim, embutidinho, para não aparecer. Ó, nem de um lado, nem do outro. Então, o que vocês fazem? Olha, enfia aqui por dentro. Sai aqui do lado, todo mundo já sabe emendar fuxico, mas dessa vez eu emendei diferente, viu? Eu fiz assim, ó. Peguei aqui do lado de cá, embutidinho, ó, e vim encostando e ligando um no outro, ó, sem aparecer nem embaixo e nem em cima, ó. Vim pra cá, fui pra lá, só pegando aqui mesmo, bem com jeitinho, ó. Deixa eu ver se não apareceu, ó. E aí, vocês vão puxar, porque a gente vai rodar a florzinha. Então, é importante que não apareça. Aqui, deixa eu ver se. Esse aqui é um pontinho do que eu já tinha tirado. Não é. Eu desmanchei essa aqui para vocês poderem dar uma olhadinha. Olha. Então, tá aqui. Desmanchei umazinha que já estava pronta para vocês poderem ver. Certo? Aí, o que que vocês fazem agora, ó? Dessa mesma linha aqui, a gente passa ela para cá. Para dentro, para a gente poder arrematá-la aqui, ó. Não deixa aparecendo. Então, olha, todo foi feito assim, ó. Para não aparecer nem de um lado e nem do outro. Eu estou com a linha de bordar aqui, dobradinha, tá? Para poder ficar mais firme. Então, a gente já tem aqui, vamos contar quantos que a gente vai precisar para fazer essa rosa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, eu fiz com 13. Fuxicos no tamanho de a rodinha, no tamanhozinho de 11 centímetros, ok? Oxford, 11 centímetros é a nossa rodinha, certo? Bom, então agora a gente vai simplesmente enrolar e vamos começar a dar uns pontinhos. Olha, aqui a gente vai fazer o meio, então vamos usar essa ponta aqui de baixo. Sem esquecer o nó, né, gente? Vamos enrolar ela aqui pra gente fazer o miolinho. E vamos aqui, ó, dar um pontinho. Agora, a gente vai formando a rosa enrolando. Olha, o mesmo jeito que vocês aí, ó, vão deixar sempre essa parte encostando na metade, ó. Porque aqui a gente vai, ó, passando entre um e outro. Ó, e vamos fechando. Olha, unindo sempre os pedacinhos. Eu não usei cola aqui não, viu, gente? Eu preferi usar a linha. Não quer dizer que se vocês quiserem usar a cola, vocês também podem usar. Mas eu preferi aqui, ó, organizando, tá vendo, ó? Vocês estão aqui embaixo, ó. Vão enrolando e vai vindo, ó. Vem. Vai prendendo aqui embaixo. Cada rodadinha que vocês dão, vocês podem ir prendendo com a linha. Como eu falei, se quiser experimentar com a cola, pode. Eu preferi aqui, porque aqui a gente vai dando uma abertura melhor na flor, ó. Passam por aqui, ó. Vão enfiando por trás. E ela vai se formando aqui, ó. Vamos continuando aqui. A gente vai segurando ela aqui por dentro e vai costurando ela toda aqui por dentro, ó. Vocês vão passando. Tá vendo? Nada vai aparecendo os pontinhos, ó. A gente vai só rodeando. Olha, vamos pegar aqui a parte de cá. Vamos pegar essa parte de dentro. Não é difícil, não. Vocês vão vendo que na hora que vocês estão aí, ó.
corte, já vai apertando e ela já vai montando. O bom, vocês fazem assim, umas duas voltinhas e vai prendendo, ó. Vamos ver onde é que eu tô aqui, ó. Então, se eu estou aqui, depois se vocês acharem que tem algum pontinho aparecendo, vocês podem, eu vou ter que tirar aqui, que eu tô com pouca linha. Se vocês acharem que tá aparecendo alguma linha, é só vocês puxarem. Vou tirar aqui, que é para baixo. Posso arrematar, vou botar mais um pedacinho de linha aqui pra gente continuar. Aqui, gente, olha, onde eu já estou, vocês podem já passar a trabalhar por dentro dela, quer ver? Ó, à medida que vocês vão fazendo isso aqui, ela já vai aparecendo, ó, onde vocês estão, ó. Então, vocês vão enfiando de um jeito que não apareça a linha, quer ver? Vai sumir, ó. Tipo aqueles embutidinhos que eu ensino a vocês sempre, ó. Pego aqui, daqui eu já vou pegar aqui nessa outra pétala, ó. Vou vindo aqui. Já vou pegar nessa outra aqui, uma lá e outra cá. Ó, vou pegando aqui, vou pegando pra cá. Em cada uma vocês vão rodeando em volta, ó, e vão prendendo aqui as pétalas, ó. Não precisa apertar muito. E ela vai ficando uma rosa linda. Eu quis realmente fazer uma rosa rosa, tá, gente? Todos os sentidos, era rosa mesmo, hein? Olha, agora aqui eu tô chegando ao final, ó. Eu venho pra cá, enfio por dentro. Olha aqui. Então, aqui eu vou chegar nessa pontinha. Agora aqui, ó, eu já vou chegar e posso ir lá pra baixo. Olhem só. Que linda que ela ficou. Tá vendo, ó? Toda presinha. Aí, se vocês dão uma puxada, vocês dão uma puxadinha, aí que, ó, some mesmo toda a linha que a gente colocou ela aqui. Lembram sempre que eu falo, trabalhe com a linha na cor do trabalho. Porque aqui, olha, vocês vão facilitar bastante nada aparecer, ó. Mesmo que esteja ali dentro, ó, mas ela faz isso, ó, tá vendo? Tá embutido, ó. Então, ela não vai aparecer. Agora, aqui embaixo, a gente pode fechar. Arrematar e nossa rosa tá super fofa, hein? Ó, prontinho. Essa flor vocês vão poder fazer para muita coisa. Olha que legal. Tá vendo? Aí estão as flores que a gente vai fazer com rosas, olha. Toda no fuxico, que bacana, não é? Então agora vamos decorar. Agora vamos colocar uma pérola maiorzinha que eu quis colocar aqui no fundo para a gente poder chamar a atenção, né, dela, ó, no lugar que vocês deixaram aberto o miolinho. A gente põe aqui uma pérola bem grandinha. Se vocês não tiverem meia pérola, eu coloquei meia. Vocês podem colocar a própria pérola, né? Botou a pérola, enfia ela para baixo e arremata. Bom. Então, agora, olha o que a gente fez. Eu, super à vontade, eu cortei 9 centímetros de largura por todo o pano, 1,40. Por quê? Eu quis rasgadinho dos dois lados. Adoro, quando eu vou fazer um laço rústico, dobrar ao meio. Olha, é importante a gente dobrar. E aí, a gente aqui, ó, vamos pegar o meio e vamos começar a transpassar aqui em volta da garrafa, ó. Por que que a gente vai deixar todo? É para poder ele dar mesmo uma coisa assim mais forte, mais grossinha, né? Fica bem bacana. Se quiserem fazer menor, fiquem à vontade. Mas eu realmente gosto. Ó, levei para cá, essa para cá. E agora aqui a gente vai dar um nó e um laço. Olha. Aqui a gente dá uma. Pode dar uma dobradinha no tecido para ele ficar bem natural. Deixa o tecido bem natural aqui. E vamos fazer dobradinha esse laço, ó. Deixa ele aqui. Vamos ao laço que eu faço com vocês. Se essa ponta tá por cima desse nó que eu dei, ela tem que vir por cima aqui para mim.
senão ela não dá certo, ó. Agora a gente é só arrumar. A gente vai puxando e puxando, puxando e puxando. Puxa por um lado, puxa pelo outro. A gente vai só ajeitando. É só aqui na mão. Vou puxar mais para esse lado. Que é isso aqui que eu queria. Deixar ele cair um pouco mais. Olha. Vocês puxam os dois, as duas beiradinhas para baixo. Olha. Então, aqui já está o nosso lacinho. Olha. Certo? Agora, o que, que a gente vai fazer aqui? Eu fiz dois fuxiquinhos com 10 centímetros pra gente acomodar em cima da tampinha, que eu quis aproveitar essa tampinha. Que tá tão bonita que eu falei, não, vamos colocar, deixar a tampinha ali. E a gente vai colar só o fuxiquinho de acabamento aqui nessa garrafa. A gente deixa esse fuxico aqui. E vamos colocar o lilás do lado de cá. Gente, as garrafas ficam super bonitas, né? Elas dão uma decoração. Essa aqui num quarto, né, gente? Olha como vai ficar bonita. Se vocês quiserem colocar num quarto, eu acho que fica muito legal, né? E agora aqui a gente vai acomodar e colar a nossa rosa. Eu acho interessante quando eu faço para vocês uma garrafa que sempre eu traga a vocês uma novidade, como uma flor bonita dessa, não é? O enrolar o sisal vocês já não acham tão complicado, vocês fazem isso tranquilamente. Então, eu gosto de agregar a essas garrafas sempre uma novidade, sempre uma flor bonita, que essa flor vocês vão poder utilizar em muitas outras coisas. Então, eu acho que isso aqui, essa montagem que eu fiz aqui, eu achei ela jovem, tá vendo? Olha, eu achei que ficou uma coisa bem, né, bacana com esse bege, né, e esses dois tons, bem assim à vontade. É vocês pegarem uma tira de pano, amarrar e fazer uma... Isso aí eu acho que dá graça, dá uma bossa na peça, não é? Não precisa às vezes estar com tanta coisa, ela pode estar, né, com pouco elemento e fazer uma coisa mais moderna. Então, olha, imagine um quarto, onde vocês colocam aí numa escrivaninha, num lugarzinho, essas duas garrafas assim. Nessa cor. Se quiserem na cozinha, vão procurar um vermelho, vão procurar um verde, um preto e branco. Aí vocês vão fazendo de acordo com o local que vocês querem fazer, não é? Gostaram dessa flor? Não é linda? Lindo nosso sisal, nossa flor, nosso laço. Tomara que vocês tenham aprovado. Eu adoro quando vocês dizem para mim que ficou legal, must. Beijinho para vocês.